ao vivo Alu Governante, Thiago do Carmo. Querem proibir o pagodinho e calar a voz do amigo Cavaquinho. No morro não tem mais o futebol, a moda agora é bater papo no quintal. Convido nossos governantes a olhar de pertinho essa situação. No morro não se tem mais creche, criança na rua, falta educação. O pai de família revolta, olha a dispensa, não se tem um pão. O craque assomba os morros, o asfalto, quem sofre é o cidadão. A mãe com seu choro lamenta, meu filho tratado feito um animal. Só sabe escrever nos jornais, foi preso no morro mais um marginal. Eu peço à sociedade antes de postar em redes sociais, suba com a cara e a coragem, eu vou lhe mostrar o que o morro faz. Cultura, nosso carnaval, é o povo do morro que te faz sorrir. Teatro criado na rua, sem custo valor, é te fazer feliz. Tem jongo, folia de reis, capoeira que o mestre tenta ensinar. A forma honesta encontrada, se ajuda sem nada, só pensa em educar. Doutor, eu sei que o senhor também gosta, vem cá. Vem bater um bocado de prosa, é ele, lhe apresenta o amigo Cavaco. O cara que leva alegria pra todo lado, doutor.